É isso aí, galera. Depois de almoçados, agora vamos para nossa primeira prainha do dia, né? Praia do Mucugê. Vamos lá? Nós estamos saindo aqui do estacionamento agora. Estacionamento aqui do Arraial da Ajuda. E vamos seguir aí. Aqui é tudo pertinho. E a gente vai pegar o centrinho aqui, ó. E acho que dá 1,5 km. Daqui na praia. Vamos ver como é que é as praias aqui do Arraial da Ajuda. Olha aí, ó. Balsa, Porto Seguro. Aqui quem vai lá para as balsas já desce aí, ó. Olha aí, nós vamos pegar a direita aqui, ó. E vamos. Olha lá, Rua Mucugê. É aqui mesmo o nosso caminho. Aqui já tem mercado. Para quem vem de motorhomes, tem mercadinho. Tem tudo aqui, viu? Que a gente precisa, né? Que a gente não gosta de estar comprando coisas, né? Marmita, comprando, almoçando em restaurante. Então aqui já tem toda a infraestrutura aqui para a gente comprar. Essa aqui é a avenida aqui da de Arraial, que dá acesso às outras avenidas. Olha aí, galera. Praia Mucugê, Pitinga, Parracho. É por aqui. Bora aqui embora. Dona Lu tá querendo chegar na praia logo, hein? Olha aí, galera. Isso aqui é a Broadway. A Rua Broadway. É uma das famosinhas aqui de Arraial da Ajuda. É a Broadway e a Rua Mucugê. Daqui nós vamos ter acesso à praia. Perdido aqui ainda, nós chegamos hoje. Então nós não estamos bem ambientados com a cidade, não. Precisa dar uma atualizada aqui. Mas olha aí, ó. Muito bonita a decoraçãozinha, né? Aqui a gente já vai sair na igrejinha Nossa Senhora da Ajuda, que é um dos cartões postais, né, aqui de Arraial. Olha aí. Tem uns barzinhos. Aqui tem essa pracinha. Essa pracinha aqui é famosa. Olha aí, ó. Nós vamos aqui pela sombra, né, porque um pouquinho meio quente. Olha aí, ó. Aqui é tudo no estilinho antigo, tudo conservado, né? Patrimônio público, tudo tombado pelo patrimônio, né? Olha aí, ó. A galera trabalhando aí. Olha aí. As ruazinhas. E aqui nós vamos chegando na igrejinha
Nossa Senhora da Ajuda. Aqui tem uma plaquinha aqui, ó. Que conta a história aqui, né? Olha lá. Olha aí. Povoado de Nossa Senhora da Ajuda. Vila de Nossa Senhora da Ajuda, Arraial. Aí vocês dão uma pausadinha aí. Pega uma informação mais detalhada, né? Olha aí, ó. Primeiro milagre. Olha aí. Essa igrejinha é muito bonita, né, gente? Olha aí. Essa igreja aqui, ó, foi construída pelos jesuítas em 1549. De 1549 a 1551. É muito tempo, né? Olha aí, ó. Quem quiser fazer sua oração. Nós vamos pra cá. Olha aí. Aqui nós vamos chegar naquele. Naquela vista. Que é maravilhosa. Todo mundo conhece aí, mas. Não custa a gente mostrar, né? É, Lu, tô falando pro pessoal aqui, estamos chegando na vista aqui, que é fazer uma panorâmica aqui. Olha aí, ó. Que vista, galera. Essas fitinhas. Olha aí, ó. Aqui nós temos um posicionamento aqui da cidade, ó. Olha aí, ó. Isso aqui é muito, muito lindo, viu, pessoal? Olha aí, ó. Vambora pra praia. Aê, galera, olha o caminho da praia, esse aqui, ó. Vamos descendo essas escadas aqui. Olha aí, ó. Liguei meu celular. Olha aí, ó. Você pode usar o meu, não tem problema. Você não pegou? Não, Zé. A escadinha aqui, ela é toda desenhada, galera. Olha aí. Tem uns dizeres. Olha aí. Aqui de frente não dá pra ver nada, não. Mas, ó. Só a descida dela. Aí vocês vão vendo aí, ó. Degrauzinho com força, hein? Olha aí, ó. Olha aí, galera. Essa imagem da Nossa Senhora da Ajuda, ó. Aqui é o lado da igrejinha, ó. Tem um ditado aí que quem bebe dessa água aqui sempre volta, né? Olha aí, galera. Estamos chegando aqui na Praia do Pescador, pertinho dali de onde a gente estava ali, da 1500 metros. Olha aí, ó.
chegando aqui, ó. Nossa primeira praia aqui em Arraial. Olha aí. Olha aí, galera. Praia do Pescador. Olha aí. Essa barraquinha aqui bonitinha, ó. Da lá é a praia do Patacho, do Mucugê. E aqui, essa beleza aqui, ó. Olha aí. É isso aí. Nossa primeira praia. Agora vamos dar um tibum aqui, né? Olha aqui, ó. Olha aí, galera. Praia do Pescador, hein? Olha que delícia. É nóis. Que gostoso. É bom demais. Aê, vamos dar aqui, viu, para mostrar o mar. Aí, ó. Olha que gostoso. Ai, ai. Galera, dá um pulinho aqui. Vocês não estão com calor aí, não? Ah, aqui não tá calor não, hein? Tá bom demais! Vamos que vamos, galera! Dá uma panorâmica aqui pra vocês verem, olha! Olha aqui, ó! Olha a Dona Lu aí, ó! Aê! Tá fresquinha aí, Lu? Olha aí, ó. Água quentinha. Bom demais? Uhul! Olha aí, galera, ó. Praia do Pescador essa. É água demais, hein? Vocês viram aí? Que coisa ruim! Jesus! Bom demais!
Aqui nós tentamos passar a emoção para vocês, a mesma que nós estamos sentindo, viu? Que é tudo simples. Vamos que vamos, depois nós mostra mais para vocês aí. Olha aí, galera. Isso aqui é a igrejinha de Nossa Senhora da Ajuda, ó. Nós passamos aí, só que nós não paramos. Galera, diz que quem toma dessa água aqui volta, né? Então vamos tomar aqui pelo menos uns 3 litros, né? Sede. Dá uma lavadinha no pé, né? Aproveitar, né? A lua ali, ó. Tá só guardando. Agora vamos encarar essa escadinha aqui, hein, galera, ó. Aí, ó. Aqui é para encerrar o dia com glória. Olha aí, ó. A musiquinha dessa aí anima a gente, hein? Olha a escadinha aí, ó. O último. Olha aí. Subiu a escada. Ganha essa vista aqui, ó. Mais um pedacinho. Já tem vários dizeres aqui, ó. Retornando da praia. Olha aí o que tem de fundo aí, ó. Olha aí, galera. Bom demais, né? Entardecer em Arraial. Olha aí, ó. Igrejinha de fundo. Olha aí. Agora à tarde o movimento já vai começando a aumentar, hein? Aqui a Arraial tem vida noturna, né? É tipo quintal. E aí agora a noite é bem movimentada aqui. Mais tarde a gente vai estar por aqui. Mostra pra vocês.
Música.